A história diante dos nossos olhos, fazendo pulsar fortes nossos corações. A partir de agora, a Globo embarca você nessa viagem de emoções. As duas torcidas vão dando um show à parte. 24 graus de temperatura, solzão. E a expectativa vai crescendo, porque está chegando a hora do jogo. 24 graus de temperatura, solzão. Vamos para campo com eles então. Começa o cerimonial da entrada em campo. Olha lá já o artilheiro posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza! Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Traz a sua grande torcida hoje, na expectativa de empurrar o time para buscar uma vitória. Para fazer a cobrança do lateral. Olha lá, fazer a cobrança do lateral. Outra vez é lateral. Troca passes, valorizando a posse de bola. Segue insistindo. Vai tentando. Vai ficando com a bola. Tocou mesmo, consciente. Passou que passou, destriscando. Já recupera a posse de bola. Vai recebendo, já protege. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Sabe de quem? O artilheiro do time. O gol desde o comecinho para você, Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz.
vai vencendo o jogo. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Com 15 minutos do primeiro tempo. Veja aí o Cristiano Ronaldo. Segue insistindo. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Palma! Isto é impressionante! Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Na esquerda. Um chutão para ataque. É mais um lateral. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Não concordou não, tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. E cartão amarelo. Mais uma vez o árbitro de vídeo. Para cobrança. Opa! Não pode sair da área a bola. A bola volta. Que beleza de toque. Ficou marcado. Recomeça. 40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo para você. Troca passes, valorizando a posse de bola. Toca curtinho. Vai até a linha de fundo. E tome levantamento. Tirou de cabeça. Fim de papo no primeiro tempo. Daqui a pouquinho, outras atrações do nosso show do intervalo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vai lá e faz 1-0. Tudo deu certo. Então vamos mostrar para vocês agora lances do com duas participações do árbitro de vídeo que você vai ver a partir de agora. Vamos ver se consegue fazer efetivamente o time ficar mais... Não é nem ofensivo, né? Mais fatal. Melhores momentos do primeiro tempo. Atingiu um nível que poucos atingem. Com 15 minutos. Você que se liga no show do intervalo, nós estamos de volta, já já o segundo tempo. Um gol de diferença. Ah, fala sério. Ele autoriza a bola rolando, está valendo o segundo tempo. Pela direita, do seu televisor. Do lado esquerdo, do seu televisor. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tira mais uma. Tô tocando de cabeça. Caio Tenório. Se movimenta. Vai lá fazer a cobrança do lateral. Atirou de lá. Marcos. Vai jogando mais uma vez. Tô mostrando que gosta do jogo ofensivo. Protege.
Beleza de toque. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai tentar organizar na velocidade. E tome levantamento para a área. Tentou a jogada, não conseguiu a devolução. Marcos. Levou para o pé direito, mandou para o gol. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. A bola volta. Bota para correr. E se manda. Vem pela meia esquerda. Tentou o passe. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. Fez a falta. Está batendo papo com o árbitro. Está reclamando. A diferença é que o jogo segue, né, Luiz? O árbitro continua com a sua autoridade sendo respeitada. Não tem bolinho. Não tem... é bagunça aqui na área técnica. Isso fica de exemplo pra gente. Tocou de cabeça. Aí sai jogando. Torcedor tá tendo. Isso. Na expectativa do fim do jogo. Mas ainda estamos com 40. 40 minutos fora os acréscimos. Que beleza de toque. Se manda. Vai levando. Rápido. Traz para o pé direito. Preferiu servir atrás. Vai para a pressão final. Tira mais uma. Dominando, tentou o passe. 1-0. Não pode perder jogos bobos, como se fala na gíria, né? Foi superior e merece a vitória. As duas torcidas vão dando um show à parte. Estamos com 9 minutos do primeiro tempo. Tá jogando muito com 15 minutos. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato também. 1-0. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 17h, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência, Profissão Repórter, Jornal da Globo, placar da rodada com tudo da quarta-feira. Futebol na Globo, aqui é emoção. Outras informações no globoesporte.com. Futebol na Globo, aqui é emoção. Os lances, você sempre curtindo tudo na Globo. Obrigado a você.